Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim com um vídeo bem legal aqui no canal, tá? Pessoal, eu tô trazendo muito que vocês estão me pedindo aqui também de diquinhas. Então, hoje eu vim trazer uma dica pra vocês de como limpar aquelas forminhas de silicone que a gente faz as trufas, né? Muita gente tá me perguntando, Rê, como que você limpa as suas forminhas? Eu tenho muita dificuldade de limpar a minha. Então, resolvi trazer esse vídeo pra vocês, tá? De como eu limpo, como que eu faço. Porque pra quem mexe com trufas aí sabe como que é bem difícil mesmo você limpar essas bandejinhas, dá muito trabalho mesmo. Então, vim ensinar pra vocês aqui, tá bom? Como que eu limpo, uma forma fácil, prática, você não vai gastar nada quase de produto de limpeza, pessoal. Bem dizer, você não vai gastar nada de produto de limpeza. Então, ela vai aturar muito, então, vai ajudar muito no resultado final das suas trufas. Então, eu quero muito passar essa dica de como que eu limpo. Então, se você quiser saber como que eu limpo minhas forminhas de acetato pra fazer trufas, vem comigo. Vou mostrar pra vocês como que eu limpo essas forminhas, que nem eu já falei pra vocês no começo do vídeo, tá? Muitas de vocês queriam saber como que limpa. E eu acho que dá toda a diferença, tá bom? O jeito que você cuida das suas forminhas no resultado final do seu bombom, tá bom? Da sua trufa. Então aqui tá minhas forminhas todas sujas, que eu acabei de fazer uma encomenda aqui, estão todas sujas. E aqui estão os silicones, tá bom? Das forminhas. Vale tanto pra essa forminha aqui, quanto pra aquela outra mais simplinha. Então, vou mostrar pra vocês como que eu faço pra mim limpar. Bom, pessoal, aqui numa bacia, tá? Eu vou ferver 1 litro de água morna, mas é água morna, tá, pessoal? Não é água fervente. É aquela água bem morninha mesmo, porque a gente vai deixar de molho as nossas películas, tá bom? Os nossos silicones, que são esses negocinhos aqui, olha. Tem que ser água morna, senão você vai acabar prejudicando totalmente as suas películas, tá bom? Seu silicone vai encolher todo se você jogar água fervendo aqui. Então tem que ser água morninha, você vai ter que deixar ele de molho aqui por um tempo, pra depois a gente enxaguar. Essa água morna, gente, olha aqui que maravilha. Ela vai derreter todo o chocolate que fica na nossa forminha e não vai precisar você passar detergente. Gente, não usem detergente nas suas películas, tá bom? Nesses seus silicones. E muito menos na sua forminha. Então é uma coisa que eu quero falar pra vocês, vocês vão limpar apenas com água. Então, é só você colocar na água morninha aí e passando o dedo assim, olha, esfregando. Eu sei que dá muito uma gastura, né? Você não passar detergente, costume de usar detergente. Mas façam isso, tá? Que eu tenho certeza que as suas trufas sempre vão ficar bonitas e brilhosas. Deixar de molho um tempinho aqui. Enquanto isso, eu vou fazer o mesmo passo a passo com as forminhas, tá bom? Prontinho, pessoal. Fiquei passando assim, olha, o dedo nelas. Até ficar totalmente limpinhas e sair tudo com muita facilidade. Agora eu vou enxaguar uma por uma em água da torneira mesmo, tá? Água fria. E depois eu vou mostrar pra vocês como que eu seco elas. Olha, pessoal, depois de enxaguadinho, como que fica limpinho? Nenhum restinho de chocolate, fica super limpinho. Agora eu vou enxaguar todas. Prontinho, pessoal, olha, tudo limpinho, tá bom? Eu vou agora tirar uma de dentro da outra e vou secar bem secadinho com um paninho bem fininho. Ou se você tiver na sua casa, eu não tenho aqui, por isso que eu não vou usar. Você pode limpar com papel toalha, uma por uma e passando papel toalha e deixando todas abertinhas em cima da mesa. Vou fazer aqui e já volto. Bom, pessoal, olha, estão todas aqui. Agora eu vou pegar um paninho, tá? E vou secar bem dentro delas. Não deixar nenhum restinho de água. Deixar ela bem sequinha mesmo, tá? Se você tiver um papel toalha, melhor ainda. Olha, guardanapinho. Olha, que bonita que ela ficou, toda brilhosinha. Esse brilho que fica nela, tá? Vai ajudar muito, o seu trufa também fica brilhosa. Então, cuidado é super importante. Olha, como ela ficou limpinha. Agora eu vou secar todas aqui, tá? Do mesmo jeito, sem deixar sem nenhuma gotinha d'água. E aí eu volto pra mostrar como que eu limpo as bandejinhas.
Todos sequinhos, olha, deixei tudo sequinho. Vou deixar aqui agora. Enquanto eu vou lavar minha bandejinha, vou mostrar pra vocês como que eu faço. Eu sempre tiro grosso, assim, debaixo da torneira. Quando tem aquelas casquinhas de chocolate, dou uma jogadinha de água em cima pra tirar. Pra deixar mais a parte, assim, oleosa. Uma parte que não sai, esses chocolatinhos chatinhos que ficam grudados. Eu vou pegar essa buchinha aqui, olha. Aquela buchinha que a gente, dona de casa, sempre tem aí. Que é aquela amarelinha, tá? Tem um lado verde, tem um lado amarelo. Com esse lado amarelo que a gente vai limpar ela, tá? Não limpe com esse lado verde, porque senão a sua bandejinha vai ficar toda arranhada e o resultado da sua trufa também vai ficar muito feio, tá, pessoal? Você vai acabar dando ficando até a sua trufa, assim, que você for fazer. Então tem que ser o lado amarelo, tá? A gente não vai usar detergente pra gente limpar essa bandejinha, porque o detergente tira todo o brilho da nossa trufa, tá bom? E você fazendo isso na bandeja, a trufa, quando a gente estiver fazendo trufa, não vai dar brilho, vai ficar fosca e opaca. E não é isso que a gente quer, né? Então agora eu coloquei uma água aqui pra esquentar, tá bom? A água tá morna. Eu vou relar minha buchinha, tá? Vou molhar minha buchinha numa água morna e vou passando assim, olha, pessoal, sobre a minha bandejinha. Com bastante cuidado, tá bom? Passa aí nesse lugar onde a trufa fica dentro. Olha como que já sai uma grande parte. A água tem que estar morninha, tá? Aí você vai, passa na sua bandejinha com o lado amarelo. Faz isso tanto do lado de dentro quanto do lado de fora, tá? Porque esse lado de fora aqui também fica todo sujo. Agora, depois que a gente passou a buchinha com água morna em cima da nossa bandejinha, tá? A gente leva pra baixo da torneira e enxágua tudo isso daqui. Se ainda tiver restinho de chocolate, a gente vem com a nossa água morna e faz o mesmo processo, tá bom? Agora eu vou lavar aqui embaixo da água e já mostro pra vocês. Na primeira lavada sempre sai tudo, né? Olha como que na primeira lavada limpou tudo. Ficou limpinha mesmo. Agora eu vou deixando ali da bancada e depois eu mostro pra vocês como que eu seco. Da mesma forma que eu sequei o silicone, eu vou secar a bandejinha. E olha, saiu limpinha mesmo. Sequei já as bandejinhas do mesmo jeito que eu sequei as películas, tá bom? Então agora também eu quero mostrar pra vocês como que eu faço. Uma dica super legal que eu quero passar pra vocês, pessoal, é que depois que a sua bandejinha estiver limpinha, você pega a sua película, olha, encaixa assim, olha, naquela bandejinha onde encaixa mesmo a película. Encaixa assim pra elas ficarem bem modeladinhas, tá? Quero dar muito essa diquinha extra e ela nunca vai perder o formato. Aí depois você vem com o conjuntinho e deixa guardadinho dessa forma, tá bom? Assim. E assim eu garanto que sua bandejinha vai durar muito tempo. E aqui com todas a mesma coisa e já eu volto aqui pra mostrar o resultado pra vocês. Pessoal, esse é o resultado da nossa bandejinha toda limpinha. Olha que brilhosas que elas ficaram. Esse foi o resultado. Espero muito que vocês tenham gostado. Façam aí, depois me contem se funcionou com vocês. Se fazendo isso, as bandejinhas vão durar por mais tempo. É isso, pessoal. É dessa forma que eu limpo. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? O resultado final fica incrível também pra próxima vez que eu for fazer trufas. Então, é isso, pessoal. É assim que eu limpo. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se você já gosta tipo de vídeo de diquinhas assim, que eu venha trazendo mais, já deixa sua curtida aí. Se inscreva no canal se você é novo por aqui, tá bom? Então, é isso. Um beijo no seu coração. Fique com Deus e até o próximo vídeo.